Essa vegetação é incrível, porque ela tem um resultado estético né? Muito legal, mas é muito legal, porque esteticamente é o resultado que a gente quer, tem a coisa da resistência, né, que é absorvida pelo setor. Então a gente consegue levar o paisagismo sim para dentro de uma suíte como essa. Todo mundo está ficando muito surpreendido com a questão de do jardim estar dentro da área da ducha. Então isso estraga? Não, gente, não estraga, e é maravilhoso. A gente tem percebido que existe uma grande curiosidade na questão da inserção da arquitetura nos ambientes. Né? Quando o cliente sai, ele sai em busca de espaços extremamente ricos na questão arquitetônica e também pelas experiências que você oferece, de questões assim, internas, de hospitalidade, de conforto. Então é isso que o cliente busca. Verde é fundamental. Eu acho que isso é uma coisa que a gente tem falado há anos. A arquitetura que a gente está propondo aqui nesse ambiente, ela só se completa com a existência dos jardins. Né? Então, os jardins são fundamentais. É sempre a referência da natureza dentro do nosso projeto. A arquitetura existe de forma profunda quando ela tem a luz natural e quando ela tem o verde que vem da nossa natureza tão maravilhosa. Sem esses elementos da natureza, a gente tem espaços áridos, né?